Fala, fala, galerinha! E aí, eu sou o Norberto, Carol. Esse é mais um Elefante Literário com a tag Tudo Menos Livros. A gente foi tagueado por Bigode Literário, nosso querido Bigode Literário, e a gente vai... vocês vão entender, né? Vamos fazer umas perguntas e tem várias coisas menos livros. Fale sobre quais desenhos animados você gostava. Quais são os seus? Eu tinha um negócio que eu gostava de desenhos animados que tinham linha grossa. Tem isso. Tipo tem assim. Uma categoria, né? Sim, eu era uma criança muito problemática. Por quê? Eu gostava de Meninas Superpoderosas, Laboratório Dexter, Billy Mandy. Eu amava Billy Mandy. Aí não gostava de, tipo, A Vaca e o Frango, que era um desenho, tipo, fininho. Achava estranho. Mas agora A Vaca e o Frango, ele tinha uns traços bem estranhos mesmo naquela pois vaca. Pois é, eu achava meio... Eu não sei a partir de que momento eu criei isso, mas enfim, eu lembro que eu pensava isso quando eu era criança. Pois eu gostava de algumas animações, na verdade, eu acho que gostava muito de uma animação que era Jimmy Neutron. Eu simplesmente era fã de Jimmy Neutron, muito quando vinha Caio com aquelas lhamas correndo. Piciando, né? Claramente. Também gostava muito de um desenho que ninguém conhece, eu nunca vi ninguém conhecer. Se alguém conhecer, por favor, bota nos comentários e vamos ser amigo, que é Popolocroa. Na verdade, Popolocrai se chamava. Que tinha Pietro, ele era lourinho, parecia Zelda. Zelda não, Link de Zelda. Eu gostava também de Pokémon, Metabots. Esses jogos, esses desenhos assim, né? Populares, que o mundo todo ama. Ah! E também tem aqueles desenhos educativos. Eu gostava de Emily e Alexander. Era os Camundongos Aventureiros, eu acho. Tu lembra? Eu via todos na TV Cultura, mas eu não lembro. É, tipo isso. É da época de Caio, aquela tartaruga que eu não lembro o nome. Saudades. Era muito bom. Qual sua música preferida no momento? Se fosse alguns dias atrás, algumas semanas, eu ia dizer que era Despacito. Mas aí Justin Bieber fez um remix, todo mundo tá ouvindo e eu não gostei dessa versão e também não gosto mais dessa música. E vou dizer que é Paraíso, a música de Elvio Sodré, que é a música mais linda que eu já ouvi na última semana, nos últimos tempinhos. E também tô gostando muito da música nova de Fall Out Boy, que foi lançada e não é um rock como era antigamente, e tá mais pra uma coisa, uma vibe bem eletrônica e psicodélica. Tá muito massa, gostei. Muito. Tá, já que você falou duas, eu vou falar duas. Eu falei duas, porque eu roubei. Primeira música que eu pensei foi Escondida no Mar, de Dani Cruz. Porque, enfim, né, trabalhos e trabalhos. Eu tô escutando essa música essas últimas semanas bastante. E é uma música que eu acho lindíssima. E já que você falou duas, eu vou falar outra. Fale. Que é Insone, do CD Novo de Plutão, que é com Lineker. É bom, viu? Meu Deus do céu, essa música, sério, amo, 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 amo. O que você faz por horas, se não ler? Como não dizer, bem sério. Bem sério, meu sonho ver, porque eu tô só eu tô com uma coisa louca. Louca, louca, eu tô vendo umas coisas assim, ó, emendando tudo. A gente respondeu aqui, eu respondi dormir. Mas eu lembro que eu tô ouvindo muita música, muitas músicas novas e várias coisas. Diga uma coisa que você ama e seus inscritos vão se surpreender. Eu amo dirigir. Oxi! E tu botou também. Eu botei a mesma coisa. É muito bom, eu amo dirigir puta merda, principalmente amo, no noite. Amo. Porque ele é bem quente. Qual é a coisa desnecessariamente específica que você gosta de aprender? Eu não sabe não, o que que eu organizo? Eu não entendi nem essa pergunta. É tipo, sei lá... Não, uma coisa que você gosta de aprender específica que não precisa fazer... ser específica. Sim, não. É. Qual é a coisa diferente, barra bizarra, que você sabe fazer? As pessoas ficam dizendo que é muito estranho, mas eu dobro a minha orelha várias vezes. Assim, eu dobro uma vez, eu dobro aqui pra cima, outra pra baixo e outra pra dentro. Dá pra aparecer? Ah, mas dói um pouquinho. A minha orelha é bem flexível. É, flexível eu também sou. Mas eu coloquei que eu sei estralar várias coisas do meu corpo. Tipo, os meus dedos é o menos, tipo, eles dobram muito. É, são bem moles. E meu ombro, eu estalo meu ombro, meu cotovelo, meu punho. Pescoço. Meu pescoço. Tem dia que faz minha pá! E eu procuro o que é que tá acontecendo. É Carol se estralando assim. Eu estralo, tipo, muitas coisas do meu corpo. Eu não sei se isso é sadio, mas... No caso, talvez não seja. Sente uma coisa que você fez ou criou no ano passado e, se possível, mostre. Uma coisa que eu gostei muito de fazer foi... Eu tava em São Paulo, né, de Bienal. E aí eu tava com uma amiga minha, de Fortaleza, e a gente pegou um ônibus pra o interior de Minas Gerais. E a gente foi pra um evento de tecnologia. Ah, eu lembro. E foi muito massa, porque foi, tipo, do nada. Eu decidi que eu ia e eu fui mesmo. Enfim, foi uma viagem muito boa e a gente já tava lá. É uma cidade que tem fama de pulo de parapente. Sim. E já que a gente tava lá, a gente pulou de parapente, né? Porque, enfim, eu tava lá mesmo. Aí foi massa. Não, não fiz nada, aventureiro, não fiz nada, eu acho. Nem criei nada aqui. Só dei trabalho e fiz raiva, ok? Qual o seu mais
recente trabalho pessoal? Assim, um trabalho, projeto que eu tenho, eu te imitei, tudo bom? Que é me formar, porque tá difícil, né? A questão do TCC novamente. Meu sonho é conseguir terminar o curso, minha segunda graduação. Paralelo a isso, alguns projetos barra trabalhos ao longo desses 2 anos que eu tenho pela frente, pelo amor de Deus. Diga algo que você pensa com frequência. Eu cheguei à conclusão esses dias que eu penso praticamente 24 horas em trabalho. Meu orgulho. Tudo, eu penso em tudo relacionado com o trabalho, tudo eu quero aproveitar pra trazer pra cá, tudo eu quero aproveitar pra fazer uma produção, tudo é no trabalho. É, eu não consigo, seria assim, diferente. Mas é uma vida que segue, já tô aceitando, então mesmo tempo pra aceitar, né? Pois eu penso que tem o quê? Várias coisas pra fazer, mas coisas que são o quê? Que eu não sei quais são, aí não faço nada. Pronto, é isso que eu penso, que eu tô deixando de fazer alguma coisa, mas não sei o que é. Conte uma coisa favorita sua, bem específica. Bem específica, eu não consegui pensar, senão uma coisa que eu gosto, eu só consegui, mas aí eu ia te imitar de novo na resposta, aí eu não quis colocar. Eu coloquei uma coisa que eu acho engraçada, é que parei pra pensar e gosto muito de comidas amarelas e brancas. Eu amo. Tipo, arroz, batata, milho, eu amo milho, meu Deus. Batata eu amo mais ainda. Batata é uma coisa que todo mundo... Farofa eu amo também, mas... Amo! Ovo é amarelo e é branco. Exatamente. Então é a melhor comida. E um ovinho com gema mole. Amo. Banana, gosto também bastante. Queijo. Eu esqueci de queijo. Boy, queijo. Tapioca com ovo e queijo. Eu amo. Meu Deus, branco e amarelo, tudo. Amo. Por último, diga a primeira coisa que vem na sua mente. Primeira coisa, já. Tô pensando no trabalho ainda, da outra pergunta. Pergunta, o quê? Foi uma tapioquinha com ovo. Ah, eu tô pensando em brigadeiro, porque tem... Só ali, ó. Eita, boca. Deixa aqui embaixo pra gente nos comentários uma coisa que você faz, que é diferente, que é bizarra, que você gosta de fazer e não conhece mais ninguém que faça isso, pra gente saber, né, dos podres de vocês. Não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal se ainda não for inscrito, além de ficar ligado do que é que tá rolando em todas as nossas redes sociais. Valeu. Valeu. Qual a sua música favorita no momento? Não, fala de novo, porque eu tava preparando pra falar. Então fala tu, cada um fala um. Vai.